gente tá aqui no nosso terceiro dia de temporada. Um dia muito legal, a gente já começou com a nossa foto geral. Depois tivemos os campeonatos de salão, horário cultural. E pra fechar, nós também tivemos a nossa festa do branco. But when you're driving me insane, well then I think it's time that we took a break. Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is. We'll be right back.